Olá, tudo bem? Meu nome é Yasmin e seja muito bem-vindo para mais um vídeo. Hoje conheceremos mais a respeito do Holocausto, suas características e desdobramentos. Mas antes, dá uma conferida nos links listados aqui na descrição, pois tem vídeos sobre nazifascismo, Segunda Guerra Mundial, história de Anne Frank, dentre outros que pode te interessar. Em 1919, chega ao fim a Primeira Guerra Mundial. As duras condições impostas à Alemanha e a crise econômica de 1929 favoreceram o crescimento do nazismo no Estado. Estabelecido em 1933, o governo de Adolf Hitler responsabilizava o Tratado de Versalhes e uma suposta conspiração de financistas judeus pela crise alemã. O cara era chegado numa teoria da conspiração. Inicialmente, os judeus foram segregados em guetos, onde viviam em condições precárias, forçados a trabalhar para o governo alemão e sob vigilância policial. Nesses locais era comum a falta de alimento, energia elétrica e água, assim como a proliferação de doenças como a tuberculose e a febre tifoide. Os direitos civis dos judeus foram limitados. As leis de Nuremberg, por exemplo, proibiram a união entre judeus e alemães, entre outras determinações. Em 1941, já durante a guerra, os nazistas deram início à política da solução final, que ficou conhecida como Holocausto. Essa determinação consistia em enviar os judeus que habitavam os guetos para os campos de concentração e extermínio. Nesses locais, os prisioneiros eram submetidos a um regime de trabalhos forçados, e os que não estavam aptos a realizar as atividades, como idosos, doentes e crianças, eram assassinados nas câmaras de gás. Os principais campos de concentração e extermínio foram Auschwitz e Treblinka, ambos em território polonês. Só lembrando que alguns campos de concentração são anteriores à Segunda Guerra. Num primeiro momento, eram destinados apenas aos inimigos do regime, mas com o desenrolar da guerra, novos campos foram construídos recebendo judeus, ciganos, pessoas com deficiência, eslavos, homoafetivos, testemunhas de Jeová, comunistas, negros, dentre outros. O genocídio sistêmico foi uma operação ordenada pelo alto escalão alemão. Documentos apontam que aproximadamente 6 milhões de judeus foram assassinados pelos nazistas, além de 500 mil de ciganos, deficientes, negros, dentre outros grupos, que, em suma, resultam aí numa cicatriz gigantesca na história da humanidade. É isso, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, deixa o seu like. Se inscreve no canal se ainda não for um inscrito. Aproveita e ativa o sininho para ficar por dentro de todos os vídeos novos, não perca nada. Um beijo e até a próxima!